Tá gravando? Tá gravando? Vamos ver aí. Precisa de um gol. É, tá fazendo a chuta aqui. Vai, vai, anda pra trás, anda pra trás, pra trás. Pra trás? Não, pra trás. Vai pra trás. Vamos lá nas posições. Mais perto, mais perto, mais perto. Tem uma chance. Espera para entrar. Vai.